Pelo menos agora eu sei que alguém esteve aqui. É bem a minha cara mesmo sair pelo país atrás de rumores. É, mas tudo que eu tenho são os rumores. Ah, e Amy tá aqui também? Eu tenho que acelerar. Até que enfim, uma coisa que não é feita de pedra. Isso é bom ou ruim? Resistência. É aqui que eles estão. Tem que ser aqui. A IM já achou eles. Aconteceu aqui. Alô? Talvez tenham fugido antes. A base era aqui. Mas cadê eles agora? Não. Alguns devem ter escapado. Eles devem estar aqui em algum lugar. É melhor continuar procurando. Eu só preciso de um lugar alto para ver onde eu tô. Não fica brava, Boo. Eu só tô dando uma esticada nas pernas. Meus pais iam surtar se me vissem aqui. Até eu já tô surtando. Huh? Huh?
Quimera! Eu achei eles! Eu não acredito! Eu achei eles! Lá vamos nós! Cuidado! Arrasei! Resistência tem que estar aqui. Achei que eles iam ter uns guardas ou alguma coisa do tipo. Luzes, tem alguém em casa. Fica a sala do reator. Pra cima deve ser o caminho certo. Ah, caramba, eu devo estar perto. Sede da Resistência. Tem alguém dormindo aqui, mas há quanto tempo? Os drones lá fora estão assustando as pessoas? Estão aqui em algum lugar.
Alô? Talvez eles tenham se escondido nos alojamentos e ficaram trancados de fora por causa da falta de energia. Tenho que religar a energia. Talvez tenha um disjuntor aqui ou alguma coisa que eu possa acionar. Acho que eu consigo alcançar. Tá bom. Só se concentra. Consegui! Isso! Não, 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 não! Uau. Mandou bem, Kamala. Alô? Tá. Agora eu tô ficando arrepiada. Parece que essa coisa velha tá caindo aos pedaços. O que é isso? Nossa, isso é o que eu tô pensando? É tão leve. Você estava certo, Gabi. O Terrigen era poderoso mesmo. Quem tá aí? Eu não quis, eu não...
Eu tenho que sair daqui. Por isso que a Resistência abandonou esse lugar. Só mais uma coisa pra fazer. Acho que ninguém vai perceber. Tem que ter um jeito de subir de volta pro convés. O Hulk já devia ter se transformado de volta no Dr. Banner. Ai, vou ter que me virar sozinha. Ah, não tem problema apertar um botão vermelho, né? Se o Hulk me ouvir, tô ferrado. Nossa, esse era o hangar. Quase lá. Relaxa, Kamala. Só preciso alcançar o convés superior sem ter minha cabeça arrancada. Apertar botões, mover plataformas. Tá. Bom, acho que eu gosto disso. Continua subindo. O que é isso? A alavanca da caixa de energia. Beleza. E voilà! Agora o botão tem energia e eu vou poder sair daqui.
ela é a minha saída. Não tem nenhum sinal da resistência. O Hulk deve ter assustado eles. Melhor achar um jeito de sair daqui. O que é que eu vou fazer com essa gravação agora? Prender alvo da Malaca. Ameaça nível 1. Diretivo. Capturar alvo vivo. Você me seguiu até aqui? Que bizarro! Prepara.
nas táticas. Opa, calma aí, tá tudo bem. Eu só quero ter certeza que você não vai morrer. Não, você não pode sair por aí colhendo sangue das pessoas. Eu sei. Em circunstâncias normais, não, mas essas circunstâncias não são normais. Ah, caramba. Dr. Banner. Autoestrada 99 fica uns 30 km da 90. Se você pegar a 90, tem um ponto de ônibus aí, provavelmente é só... Do que você tá falando? Eu passei... tempo demais... sendo... O grandão, então... Faz quanto tempo que você tá aqui? Alguns anos. É. Isso é incrível. É. Já me disseram isso. É por isso? Que os robôs da IEM perseguiram uma criança no deserto? Não exatamente. Eu meio que roubei um negócio do servidor da IEM. O quê? Por quê? Eu sei, tá. É melhor você ver com seus próprios olhos. Meu Tartan. Por que você está desligando os protocolos de segurança? Ele acabou de... Não é. Não é. Foi o que eu pensei. Ele foi lá e trancou o cabo na sala do reator e aí tentou sequestrar o Quimera. Você se precipitou um pouquinho aí. A gente sabe que o reator tinha problemas, mas será que o Cap pediu pra ele desligar os protocolos de segurança e trancar as não, portas? Não, a gente já ouviu o depoimento do Diá milhares de vezes. O Tarleton e a Mônica estavam na cabine de comando na hora da explosão. E foi por isso que eles sobreviveram. Mas isso prova que o Tarleton estava bem longe da cabine de comando na hora da explosão. Isso prova que ele mentiu. E... cadê o resto? Eu fui pega. As imagens foram corrompidas. Tá... Se liga. E se armaram pra cima dos Avengers? Pensa.
Tarleton, Aiemi, essa tal de cura... As coisas não batem, alguma coisa tá errada, eu tô sentindo. Você não sente? E eu achando que você era só uma intrometida qualquer que queria roubar o escudo do Cap? Então... Tava pensando. Será que o Sr. Stark não ajudaria a gente? Tipo, o mainframe foi feito com a tecnologia dele. Se tem alguém que pode ajudar a gente, é ele. Tem um ponto de ônibus na autoestrada 9. Você vai seguir direto pra oeste. E aí vai encontrar uns amigos meus que vão poder te ajudar. A Maria é legal. Diz que fui eu que te mandei. E mostra pra ela isso tudo aí. Mas você viu o vídeo? Você não viu que tem alguma coisa errada? Foi mal. Eu não posso te ajudar. Eu queria ajudar, mas não posso. Mas você é o Dr. Bruce Banner. Uma das mentes mais brilhantes da nossa época. Mente brilhante? Olha pra você. Olha o que a gente fez. Você não faz ideia do perigo. O Tarleton chama gente como eu de inumanos. Diz que somos doentes. Violentos. E até loucos. Diz que essa doença vai acabar matando a gente. Eu não acredito nisso. Vou ter que encontrar o Sr. Stark sozinha. Espera! Só... Eu preciso de carona. Jura? Tony guardou as coisas dele aqui depois que as indústrias Stark faliram. Se alguém sabe onde o Tony tá, é o Jarvis. Essa trilha deve levar até a entrada secreta do arquivo. Legal. Bom, o dia tá ótimo pra uma caminhada. Esse é o espírito. Tá usando o aparelho de comunicação que eu te dei? Tô. Ele é praticamente invisível. Por que você voltou pro Quimera? Bom, eu não voltei. Ele voltou. Então... Ele espantou a resistência? Sinceramente, eu não lembro de ter ninguém lá, Kamala. O Grandão encontrou uns agentes da SHIELD, mas depois disso... Nada. Ah... Entendi. Apertado. É, cuidado com a cabeça. Aqui, deixa eu te ajudar. Obrigado. Não, pode deixar. Tem uma clareira adiante, a entrada deve ser ali. Legal. E aí, como é que o Jarvis é de verdade? Igual um disco rígido velho de 1998. Beleza, outra pergunta. Como
Como que é um disco rígido de 1998? Ai, Deus. Uau. Não tem lugares assim em Jersey City. Tranquilos, serenos. É, faz tempo. O Tony sempre deixava vir pra cá. Eu usava esse espaço pra me acalmar ou quebrar coisas. É, dá pra ver. Finalmente. Quer dizer que estamos perto. Para. Soldaram isso. Peguei, mantenha as unidades de contenção. Dr. Banner, o que eu faço? Corre. Quê? Alvo identificado. Não é bom, nada bom. Droga! Renda-se sem resistir. Você foi avisado. Ai, ah, Amy tá por toda parte. Como eles chegaram aqui tão rápido? Força mais fácil agora. Embaixo,
Espero que tenha trazido uma muda de roupa. Já percebi que você não achou a mínima graça. Tudo bem. Acho que o Bruce também não gosta das minhas piadas. Bruce, não! Tá bom. Tá bom. Eu não vou mais falar do... do cara de óculos.
O quê? Droga, tem razão. Isso não parece ser temporário. Acho que consigo te ouvir. Ei, tá tudo bem? Ok, tudo bem, eu acho. Ah, cara, não bastou a IM chegar. Eles se instalaram aqui. A gente tem que achar o Jarvis e cair fora. Eu vou tomar o banho mais longo da minha vida quando a gente sair daqui. O arquivo deve ser ali. Vamos!
AIM chegou primeiro. Ainda acha que o Sr. Stark está aqui? Eu posso ir pela ventilação para dar uma olhada. É, isso serve. Tem AIM pra todo lado. É... Você distrai eles. Eu dou um jeito de entrar. Tem guardas pra todo lado. Talvez não seja uma boa ideia. Droga! Eles estão fechando tudo. Eu entrei! Os tubos de ventilação são enormes. Parece que a AIM construiu em torno do arquivo original. É tudo novo. Tem um grupo grande indo pro elevador. Me viram. Ai. Cuidado! A AIM está fortemente armada. Você não faz ideia do número de soldados lá dentro. E com certeza você chamou a atenção da AIM.